Bom amigo Eli Rodrigues que bisabo com Cristo morir na cruz para água e nosso gozo. E é gozo aqui que você sentia na Hall Radio 90.9 FM. Yes, buon tardi, oyente. Dios bendicionabo rica, ricamente. Hey, un placer para estar junto con vos un día más de bocas, de vos auto, de trabajo. Camino está para nos pasar una tarde junto a trove, camino nuestra mansinha, algo más de vida. Hey, amigo de Jolene Constancia, bom mensagem, está bom psicólogo? Anto, a ver nos tepa, nos van papia, nos mansinha, en gelo con un tema hobby, pero hobby interesante. Pero, prometo outra coisa. Qual vai com você? Qual vai com esse mano? Sim? Sí? E da espera, qual vai bom? Minha oração está com... Se você está mal, ou se você está mal, quando você vai sanar em nome de Jesus, se esse mano está tendo que pisar, com Deus te dá força, quando você vai começar a força renovar, ando com Deus te llenava um rio com o seu Espírito Santo. Ei, yes, você sabe? Comer com nós, mas sim, nós temos um gosto muito importante, nós vamos passar um rato assim, né, de um versículo de dia de água, nós vamos com os versículos de dia. E nos versículos de água, está sacado de Revelação 22:17, e está bisa, e espírito e breite da bisa, bim. E laga e sunco tem de bisa, bim. E laga e sunco tem sed, bim. Laga e sunco quer tomar e água de vida por nada. Yes, oyente, nos saco, nos tem e água de vida que nos põe a ser com o Senhor Jesus. Ando e seita por nada, grátis. O único coisa que nos encoase é receber Jesus de nos coração e pedir na gente. Sim, vai ser fácil assim, né? Mais fácil mesmo. Bueno, oyente, nós vamos recapitular um rato assim, né? Nosso programa de AVE, nós vamos finalizar com o tema infidelidade, ou infidelidade, mas infidelidade, isso vamos ver. Então, nossa parte, há 2 semanas acaba, tocante de Isaac, nós temos Félix, de nosso estúdio, né? Ou aduna nos uma entrevista e abre nos uma round of entrevista e também round of e tema do final metem algum tip para compa por recuperar, reconciliar por de uma infidelidade. Então é claro que se também tem um tema a parte, pero me daquela não sente que basta com infidelidade, então, se o bampa a coisa um pouco mais positiva desse barranco da vida aqui. Mas para nos par tempo, porque começar mesmo agora com nossa entrevista, nós temos Félix. Félix estava a casar com Charlotte, num momento que o trabalho estava bem malo, estava a sentir que não estava a ganhar aprovação no trabalho, reconhecimento no trabalho, e não estava a guardar valorar. Esse apone com uma casa também, estava a curvar mais tanto, de modo que uma casa também, sua casa, Charlotte, estava a super incontento com ele, sua casa também, estava a reclamar, zundra, mas não estava a ter reconhecimento de valoração, nem na casa, nem na trabalho, então ele estava a ter sentir baixinho, então esse é um coisa que não adil com ele, então a situação apresentar com ela conhecer lenda na trabalho, que ela começa a trabalhar com ele, e lenda estava a ter um coisa aí na turma e baixinho, e lenda começa a dar atenção, começa a dar cumprimento, e se é coisa tão bom que ela faz, então ela começa a sentir valorar, então assim, ela vai over, ela tem um affair com lenda, sendo que estava tão gente que pensa que nunca lhe importava ter um affair, então assim, é coisa que nunca lhe imaginei que ela faz, e ela faz de estava a ter um affair com lenda. Ela avisa também que o affair com lenda estava a um coisa que tem mistério de quase maneira uma droga. A minha avisa, um affair, em dado momento, é da pira maneira uma droga, para sobre o qual o gênero que sente é refúgio.
Ando, hope bien ta kene ta confundi esa ki ku ta namora ku amor, pero esa ki no ta amor, esa ki ta e gevoel douche ku bota sinti, no se bisa ne momento e ku bo mire hene e ne na bu compliment, pa sinti bu palora proba, o se ne bo ta produsi un quantidad grande di serotonina, di dopamina, ando e se ta lo qual ku hene ta ke kriba che, ando na ta busca ese, ando pe se asina fácil un ende ku ta bata contra di infidelidad, a comete infidelidad. Nos se llama Félix Bon. Bon tarde, Félix Bon. Vine un día más de un programa con nosotros que nana. Danke pa. Hace esa que pa nos me saco ton cosco ton tiki duro. Dios me está llamando Bopi Dan. Bon tarde. Danke que importe. Y también que importe encorajar a otro. Ok. Félix. No se papi si me han pasado. No se queda te caminda cu. Bo a pisa cu. Bo tabati a ferco lenda. Sí, ¿toh? Sí. Porque tenía fe con Lenda, anto, botaba ta busca tu manera. Sorry, botaba ta busca tu manera para bo encontrar con Lenda, para bo santa posando so junto, anto para comenzar a tomar risico con ángeles, bo no tapa ta tuma, pues botaba tu ende, baba tu ende basta forzarte, anto e hecho de ta con Lenda tapa ta, como te ves, un cosco botata sin de manera botata tin mister DJ. Sí, correcto. Tabata algo ku tabata hopi necesidad hopi haldu ku meta para tiempo meta junto ku lenda. Anto mi porbisa kasi la bira manera un adicción. Anto ese en momento ku tabata basic den e relación ku lenda. Bueno, tabata sintie, pero después di tiempo pasa, sus di pape ku ene, o también reconoce e acto e como acto adictivo. Ok, ¿cuánto tiempo bo afer ku lenda a dura? Bom, nós estamos ativo seguro entre 7 para 9 lunas seguro. Sim, 7 para 9 lunas. Sim, 7 para 9 lunas. Você está estima lenda nesse momento? Estima, eu não posso dizer, mas eu posso dizer que eu tenho roupa e mistério de lenda. Eu sinto que eu tenho uma necessidade roupa forte de estar dentro do vecindário. Ok. Então, como é a fé chega no final? Como ela sai na clave? Bom, me acorda, estava tá um chaweps, primer dia, então, no momento, ele lendo sua casa apresentar na oficina. Então, no momento, ele me estava tá saco algo vai robes. Então, me não atende de lendo e dia e mês, qual mais é um estranho, me estava tá mandando mensagem pe, então, e mensagem não estava tá vai. Pero, me não dou mais importância na gente, agora me casa assim. Então, eu casa, pedi para o papai com o meu diretor. Então, eu não me arranhasse com o posto de roupa e robês. Eu não, se estava com roupa, roupa dolorosa no momento, eu me adrenta de um gesprego, um meeting com não. E, já, se eu disse, maninga, trucos inicialmente, maninga, pero e prueba nanku e kasata bata ting ni momento e ya su kasata bata rob anto e dulota ku ita bata kono si rob tambe no e momento e prueba nanku rob ta ting ni momento e ita bata sina palpable ku na momento mi pura ninga mas anto mi apidi nang ya mi a geef tu ku in verdad e kosa baya sina e ya en el momento y otra cosa va a ser de un otro. ¿Y qué estaba de vos sentimiento en el momento? En el momento me sentí un pisa, me sentí un pisa, tanto un pisa mani até un oscuridad, ya oscuridad combinada con frío, mani me estaba teniendo luna. Ya mi no saco de make sense lo que me te dice, pero ese tipo de sentimiento no como me está para ti en el momento na eh. Wow, entonces na apisa boca saca ba. Sí, no, no, mi apidi na pa a mi mes. Bisa Charlotte, anto pa mi llega caso re pa mi pora. Tu me curashi mi mes, anto pa pe ku Charlotte. Como se ta batata? Bom, no estaba un momento agradable, ahora me conta Charlotte que qua pasa, estaba él había overstuurd, él llora, él comienza a cana by being su comportación había
uma conversação com nunca me não admira, me por admira que estava de hope e dolor, pero no mesmo momento me estava a sentir triste de padem, pero e não uma tristeza para sobre, mas pensa me não que para meu matrimônio, senão, pero um do que sei estava a pensar riba lenda, passou me estava a querer contar com ele. Daba te quiero saber dónde está. Anto, no obstante, me mira Charlotte en agonía. Me toca para pensar y balena. Anto, ya, para Charlotte, a trobe, después de tiempo, en el momento, ahí, bueno, sabe que como te sientes, pero después de tiempo, y puedo reflexionar, y me puedo decir que me no estaba te sientes nada mucho hope para Charlotte. Me estaba de mirar así como gente, me mira como causa dolor, pero dos pensamientos grandes me estaba de contar con lenda, una lenda está, entonces, me no que para mi matrimonio. En el momento que me está contando por casar, me estaba de infiel, mirando está llora, mirando está mira overstuur, o pensamiento estaba de contar con lenda. Sí. Pensamento da bata contar com lenda. Então, bata pensa, bata pensa, bono que perde bom matrimônio, bono que era perde bom matrimônio, significa que bono que era perde Charlotte, que tava tava casar? Não, minha não tava que era perde matrimônio, passou. Já bom matrimônio, botim costa com bata trai, gana de junto, botim e unang, já perde da de matrimônio, quebro, significa divórcio, mestre. Parte cas, mas se parte bienes nan custodia de you, anto mi nota bata que é coisa. Nem momento nem atrobe hecho com Charlotte mesculo meu perdesse of no, nota bata na primeiro lugar pa. Ni te imagina mi to bupe duro pa boca sa of pa bo ex, os pa pa Charlotte de que esse porta bata é realidade no momento. Bo abisele com a situação da bata sina? Nem momento é não, mi não abisele. No momento em minha opta para buscar passar, então pessoas me tá querem me a busca moda de ter duro é hecho com me não quer para meu matrimônio, então não só busca moda de direita coisa. Okay. Pensa, eu estava tá pensando riba lenda no momento que eu pensa vou casar, eu estava pensa que eu não estava tá enxergando botar tá querer não, não perde manter o matrimônio sí. E não, não vou casar. Sí. Se me compro de bom, se vou pôr a disco é Charlotte que tem uma lenda, ou já não precisa pôr uma lenda e nada, não vai assim, é assim? Engelic, se vou pôr assim, assim. Lo mi, si me estaba a por, no saco, no estaba a por, pero si me estaba a por, sí, lo más es así. Entonces, hija, me puedo comprender que vos no estaba a estimar Charlotte un momento más. A trobe, en el momento, cuando sentí, pero en realización, a bien y sí, que no, no, no estaba de caso. ¿Vos estaba a arrepentir? ¿Vos estaba a infiel? En el momento que vos estaba contando Charlotte. Me estaba a tener llamar que cosas salen acá. Entendí. Estava tá não arrependi me estava tanha yamar que coisa sale na clara então se é arrependimento não havia nem momento e não okay. Naquele momento é arrependimento hobby mais depois ora que me dizer nos lo chega em ansi pero hobby mais depois em história e na arte arrependimento bem okay. Está contento com a cena para sobra para e te querer no momento que um gente em saco, sua pareja está infiel, a roupa costa passa, você quebra a confiança, ele está em tristeza, ele está sentindo que a leitura é coisa que ela para duro, e fundeja aquela forma do seu matrimônio, sabe o mente que você confia de tudo, está cai, então você quer mais, erra se é coisa, ora que. Bota sinti, por exemplo, com boca sa, não está arrepentir, então também sabe, sim, bota a vida arrepentir. A boa pareja, se ainda puta infiel. Então, a bomba é gente tem duidelijkheid, para gente sabe, se me avisa, no momento que você sabe por escorrer, se me saco, me casar, não está estimando, mas é que é purba,
misaku ei mita bai purba of minuta bai purba pero e echo ku den hobi via de infidelidad uno e persona ku ta infielta ke da ganha e ta ke da pisa ku eta arrepentir camina esa ki nota e caso e ta pisa ku un coso più importante e ke salva e matrimonio pero e nota pisa ku ei ehra mi ke salva e matrimonio pero mi no ke é pareja mesmo, não que minha esposa ou minha esposa mesmo. A doutora coisa que está fazendo é inteiro o processo de para por chegar na recovery, para por chegar na certa para cura, para por reconciliar, ou se a relação tipo acaba, porque acaba de uma maneira neta, pura é ser anta da estroba. Pero vai back na, me também back na, vou Félix. Vai ver se com babi sa boca sa que ka passa ne momento depois ku boca sa a salina de mes boca sa a sa de infidelidade pero lenda e su casa de na su casa também a sa que ka passa depois bom depois de esse meu nome era lenda mas mago compreende ku lenda a quitar tomo su retiro for de e companhia pois me nota batatin nenhum contacto mas com ne anto ore Então, como você vai sentir que sei? Baixi, arranca. Triste, então, quase maneira, já, quase nada não importante mais sobre algo que arranca foi mim, como eu tenho roupa de dependência de gelo. Okay. Depois de sei, nós vamos diferente terapia, nós vamos counseling. Pasal nami wanto rate inana, hobi importante pasota alo kung yente hasi ko por yuda. Pero lang nus pang un spot break, din back o yente, manera mo tatendiendo, hobi interesante, Felix sa contando lo cual ko tapata pasando. Pero nus pang un spot break, jis nus the back ko bo din bo programa pida aki na Home Radio 90.9 FM. Escuchando How Radio 90.9 FM. Storing, instalación de corriente, curing, no problem. The Way Electric Solution ta e compañía con lo handle. También anta equipa pa si trabajo nan di instalación pa edificio nan grande. Pa turbo problema nan di corriente, llama The Way Electric Solution na 555-5040 of 561-5040. The Way Electric Solution. RMAS Accounting BV é uma companhia com profissional na capacidade para ajudar a controlar e trabalhar o relato financeiro e com o lasting. Para o consejo e trabalho de accountancy, llama-nos na 525-1742 ou mail-nos na rmasaccounting@yahoo.com. Não se preocupe mais, inca é parte financeira personal ou de uma companhia, dê-nos mão. RMAS Accounting BV. Grow with us. The Sun Bakery and Deli Cafe Citrana Commandeursweg 6-4 in Sun Valley. Nantin pan fresco maneira spelbrood, pan francese volkoren. Si vota desea algo douche pa saborear maneira donut, tres leches que si of un cheesecake di parchita, tambe nantin. In anang Deli Cafe, vo po disfrutar di un bon hamburger, hot dog, of un bon pan de chapa vo po sinta come in anang mes. Habri di jaluna pa jasabra di 6 ori mainta pa 8 ori di anoche. Pasa awe mes na The Sun Bakery and Deli Cafe. Se você traga ou remodelar a casa, GA Designs te é para servir. Para mostrar de bestack taking, work taking, ou impressão 3D de a casa ou edifício, não duda. Rinca é aqui de mangue de GA Designs e nós lo fazemos o sonho uma realidade. Llama-nos na 663-2250. GA Designs, we bring your vision to life. Ruben! Pwede nga nito yan yung digi Real Talk? Eh, ori bumese tune in tool siya biyan na 4 di atardi e programa Pure Talk! Miki Mendy yung nating seksyon ng manera fact or not. The Bible says so. Karabon te Bible di yung tami. Presenta pa Andy Mosquit o variasyon di diferente invitado. O bien, como po pere sa aki? Pure Talk! Tucha Bierne, 4 di atardi, aki na How Radio, 90.9 FM. Esta douche
90.9 FM. Hou Radio, caminho da Cristo, da Senhor. Yes, oyente, Deus bendicionavo. Ei, contento com vocês estão escutando. Nós temos o programa Vida e Ave. Nós estamos bezig com o tema infidelidade. E nós estamos bezig com a entrevista com Félix. Um saludo para todos vocês que estão escutando. Abo que tem o auto na casa. Abo que está na trabalho. Agora atrás, sim, bom. Eu quero mandar um saludo para Nádia, Nádia Francisca, nos colegas, estimados, Deus bendicionava, Maui. Um saludo também para Nathalie, para Millicent, e Deus bendicionava, Santur. E isso é você também com não alagaçar com você, Deus bendicionava, você também. E, mais claro, bom martir alagaçar com você, nós apreciamos aqui sempre. Mas é tanto mesmo, Maui também, Félix está estima linda, mas que está casado com Charlotte. Sim, sí, vou triste, pero sorry, Félix, nós estamos bem, person judging uma boa situação aqui. Pero nós vamos seguir. E nós vamos seguir com Félix aqui na Urata, sim. Sim, Félix, vai pensar que depois vou ter contato com Lenda, então esse alagabo, vou triste, vou baixar. Me pode compreender, eu acho que vou estar mais atravessando, eu estou bem, estou sacando a conclusão aqui, né? Desse se me está roubando. Por favor, corrigi-me. Oh, não tem problema. Vou estar mais triste para o hecho que você não está em contato com Lenda comparar com o hecho que você está triste para sobre você caçar, arranhaçar ou arrasar você caçar danho? Bom, sim, me está triste para o hecho que você não está em Lenda mais. No momento, é 7 para 9 luna na Lenda a vira um parte hobby importante e crucial de minha vida, então, mas perde-se de repente, não? Então, quase estava tá hobby difícil para mim por a palavra holandesa, esta verwerk epidae. Vocês se me entendeu, então, uma maneira quase boa round off of sluit off é parte de relação com Charlotte, pabo, da zona maneira tapa ta clá pabo, anto ku bo tapa ta beza ta ro lenda ne momento nan. E si, tapa ta sina tambe e anto ti mascos ku apasa, no, na momento que cosa sali na clá, Charlotte pidi mi pa no separa, dos pidi pa mi bai foi cas, nos atuma, counseling tambe. Ku bai ka sei? Como psicólogo, me digo, puntra. Sim, sim, me te compreendi a pergunta. E a pergunta é válida também. No momento na ei, me estava tá em situação que me pensa riba lenda. Me não quer para meu matrimônio, dos, me não quer para encrar nos chega na divórcio, dos. Me estava tá que pegou que acaba, para acaba. Let's get it over with. Me estava tá papia e bisa, tudo é constante que. Estava tão wenselijk para mim, bisa, não? Então, depois, trouxe, depois, ora, boa nota de situação, mas, como recapacitar, me tenho visto, estava de algo que é counselor no momento, e, não, para que tu não é, estava se, me estava de sentimento para lenda, se of não, e com profundo, não estava de estar no momento, e se of não. Me vendo, não, a papel, ouvir, já, então, esse é a puta também, como te querer, o menino por a passa de um overworking processo. Oh. E é que da tene na esse sentimento na rei. Oh, sorry, como eu sabia que eu defendi a minha colega. Sim. não toma a minha mala, bom. Bota, a boa atrece, e tá botando a mirar como um eixo no momento, e? No momento, e não. Ah, ok. Para sobre a menino, no momento, e não, tá botando um eixo para sobre, tá botando algo que me quer tene na rei, pero para den depois, agora vou recapacitar e bem ter sucesso com tabata um parte vai impactar minha vida. E tabata evaluar toda a questão com a bai bom e menos bom e aceita tabata um disso na. Então você aceita um do qual que nós sabemos um underliggende problema ou um problema de raiz. Então se você não tem qualquer problema matrimonial
qualche e porta infidelità, e porta pleitamento, e porta come sanga halafi outro se nosso vai papi arriva e problema puta na raiz. Tanto e sentimento na e também tá um não tá e raiz, pero e tá um cosico algo a crea e sentimento na e me será adressar tanto e sei tão importante para adressar tanto e sei como emotivo caminda até tinha espaço para quando pensa para chegar na infidelidade. Agora, bom, a separação foi boa, sabe? A vai terapia, me compreende que não ajuda, bom, não para a coisa com lenda, mas o que passa depois? Ok, depois de período aí, tem um período de separação aí, mas bem aí a saco lenda não está com Rob mais. Ok. Bela separação de Rob, então me a busca morir dentro do contato com lenda back. Ok. Ma busca te ora mahaya contacto con Linda Beck. Anto ya yeah, cosa che te duro. Ya yeah, nos cominsa con un affair a trobe. Anto nota algo come ta masha prodige, però ya yeah, mi tabata hunger roll di che salva mi matrimonio di un banna di otro un banna. Mi tabata che e desejo que me tava tendita junto com Lena. Então, o Charlotte tava tá no momento, ei, como vou começar com a fera, afinal tava tá suspeitar? Não, Charlotte não tava tá sa, já nos me não tava na casa, pois, não tava tá tendo nenhum forma que para suspeitar, sei. Agora de que a vou a com esse acaba com esse assim? Me tava tá junto com Lena, tava tá louco, me tava tá timester, pero segundo tempo também me nota para mira lo que me tá senti falta de Charlotte em Lenda. Não me lembro de pedir isso a metrove. Botava para ter Lenda, me tava junto com Lenda, pero de um ou outra forma me tava senti falta de Charlotte e me tava mira e calor e warmth me nota para mira de Lenda. Então ora me vai bani Charlotte, ou seja, me tava igual que muito não. Me tá senti falta de Lenda. Então, aggressiveness, certeza. Então, me tava tá pendel de dois diferentes situações. Então, depois, Lenda também como se vira mais exigente para sobra. E tava tá aqui para mim tá junto com ele também. Então, ela vira algo com mi no taba ta por asi gi carga kune pa sobra pami taba ta pisa hopi e echo ku mi no taba ta kera pere mi matrimonio des e parti di divorcio parti cos mi no taba ta kera pasa di nse e da so na maniera e material anta pa ta mas importante pago u eigenlijk sowieso Charlotte pero tambe e gevoel ku ta timpa ku lenda si nou Nossa parte material. Nossa parte, parte material está bastante substancial. Me tem que dizer, nós estamos a ter uma boa vida. Nós estamos a ter uma boa posição de material. Mas também é vergonha que eu tenho que passar. É processo. Até, tudo isso vai estar seguro. O que eu estou dizendo vai divórcio. Então, a palavra pisar. Então, nem momento na me notava que era passa de nesse. Sorry. Então, com largo passou bobi, se botar com a fer, com lenda, ela só na minha maneira botava também né, vai um tiki, seca lenda, vai um tiki, seca chapa. Assim na minha, sim. Assim na minha. Que me disse, me compra de bônus, botava tá logo mais lenda um rato, vai seca Charlotte, depois logo mais Charlotte, vai seca lenda, ou tava também né, tá overlap outro. Não tava tá overlap outro. Tava tá quebra em relação um dia. Pero ora Lenda bira un tiki mas exigente, un pare bia e la bise ya e no posibia sine ki. Anto ma bise ta bon, no sa leo mai, pero desues no sa peke apa trobe. Des mi te corda e se ya so sedem ne un tres bia na ya sina, entre overlapping nan ta. Usa e proces e con larga la dura? Di bai bing, bai bing. Bon, mi te kere e la bai sigur mene un um anha eita roupa largo sim como mesmo agora você pensa back de período de um ano como tá
Mas aqui que sentimento bota a área? Estava a um sentimento, estava a ter uma escuridade profunda para sobre porque algo, pero é algo que você é nota full que você então tem algo que seguro que você quer, então é quebro e você quer, pero todo o mundo que você vai chegar não, você vai chegando um abismo, caminha você por stop você de chegar não, não. Então espera que o pabo e para o oriente não, é compreendível. Comprende e passar de minha experiência de trabalho é coisa mais daninho de tua relação com ta quebra ou com ta infidelidade e processo que ainda é renda com ta infiel da que da baby bota e por período e ta hasi assim tanto dano anto a trobe nota na é renda com passar é renda com é pareja com ta guardo ganhar só tana e ainda também com a Yabana está cometendo infidelidade. E parte e pareja também está cometendo infidelidade. E mais pior ainda na e Yuna, que cada vez tem e rola coisa de costa vai bom, costa vai malo, costa vai bom. Está criando uma instabilidade assim grande e eu tá pensa ok tata bem casa ou mama bem casa bem a costa bem bom não ilusão tá guardo quebrar trobar tá voltar ainda solução mas é período é um período hope pero hope difícil Evan Felix sabe a terminar bom ela termina com Linda no a casa, então era em nome a Bicele, que já nós não possuímos mais, pero no momento e também Charlotte ainda está, então em nome definitivamente o matrimônio não pode seguir. Esse é uma visão orado na ida, bota baiendo um abismo que não pode parar por mês e lo que mais me nota bota quieta é quebro, é separação, é divórcio, é processo é de abogado sinta bisa man parte turcos bende cos nan se ita bata no se llega na inana dos el acaba de na separación anto hobi dolo palenda uende ku mi tengo bisa tag mi a mi taba de sentimiento profundo pe e pa Charlotte ku taba de devastador pa sobra mi taba de infiel na je e den e proceso de purba a trobe e den tambe mi a faia kune anto esei ela bira per despues un hende hopi herida pa mi actuna okay. Osa anto pa abo kiko tabata e kosku bota hanye ku bota mas arrepentido de intera situasyon aki. Bom, é o que me mais arrependi de jeito é o hecho que me a ganha. Então, me arriba uma vida dobra, me não estava honesto, com me tem sentimento, pe, e na final, me unha a queda com cicatriz, me a herida Charlotte profundamente, e Lenda também, mas contribui na destruir sua vida, porque só está um gente casar, ou agora que não está casar mais. Okay. Então, me pode compreender como não aqueda com nenhum de dois? Não aqueda com nenhum de dois. Me assigo com minha vida para um tempo solteiro, então depois busca Deus mais tanto e reconciliar minha mês. Deus para mim, e agora que me a reacer minha família com Deus abençoe-me com uma esposa Dion que está compartilhando comigo e em verdade tem a necessidade que eu tenho e a mim também tem a isso não dizer. Ok. Bom, eu logro na boa, mas eu vou dizer que vai bacana o processo que eu vou abai reconciliar com Deus, eu imaginar que eu não vou entrar em algum mês. Vou a
pasa el proceso de reconciliación, entonces no reconciliación de bien junto, pero camina lo bo a pedir lenda y también Charlotte perdón of escena a queda con zuai. Escena a queda zuai, y no a acercana y un día más con Charlotte ya tocante de mucho nan, no está en contacto con otro, pero con lenda sí, y no está en contacto más. Como a, o sea, vos también ves a con lenda, también botata assim te interrompe necessidade lenda como essencialmente acaba para sobra ela me tem duas perguntas de uno tá amor e tá botata então com ela com esse sentimento acaba yeah você botar me vai perto no momento aí então é tá duro para mim e hecho que tu cosa sale na clá e de dos via, então tu cosa passa menina um momento ku e a tarde e lenda bisami ku meeting ku score, então mi nota bata por, então den e acaba Charlotte começa a suspeitar, então e também bianha sa, tu cosa bem menina um momento, então tabata menina um quebro formal ku sucede, então tu cosa menina quebra gar na ni momento na e anto minuto de nada mais para me ter na je não por ter na lenda não por ter na Charlotte anto é momento de é quebro é separação é divórcio também tava tá assim inevitável cu para me nada não tava tá medo mais anto esse aí me por a tuma é tempo cu já me a entregar numa passa de processo e vai buscar me mes okay. Anto com a sigi, a logra de bam tá na paz para como mês? Sim, seguro que sim. Me a buy back na mi princípio na o relação com Deus. Me a buy back na mi princípio na de palavra como lanta com né? Entregar tur mi pensamento na tur mi carga na entregar na Deus. E a dura um ano e meio que depois me atopa com o Dion, com a hora que está perto minha pareja. Ok, muito bom. Félix, mais uma vez, obrigado pela entrevista, me saco é bastante difícil. Um curso, se me marca de novo um conselho, me diz que era tão bom se para se pôr, que vai para o volante com os bio, pero é parte com de pedir perdão, está muito importante. Então, me te querer, aí tem não tá bom só a faia, botem lenda também, pero tá bom sempre, me te querer, tá bom para nós, não larga é luz antes, né? Então, como por pedir lenda perdão, pedir Charlotte perdão, para só mais se comportar, tá um par de aia ou aqui verde, tá bom portar para ele também, para seu sentimento, não tá bom para essa saco, o saco, botar arrependido a raciar do louco, para só sei sim, me tá mira cerca bom, clot? Correto. Ok. O sea, no sé cómo hay un break comercial, pero oyéndola, no sé un par de comentarios, no sabía, ve aquí de banán, después de nos break comercial, pero me tengo una pregunta, Pablo. Entonces, vamos a por contestar, si había nos WhatsApp, o vía YouTube, o Facebook Live, vamos a por contestar. ¿Qué vos te piensas? En el momento que un gente está infiel, vas a ver como pareja está infiel. A vos como casa o pareja, botin ko bye exigir de ehende ko bo casa of bo pareja ta infiel ko ne pa e kibra e relasyon of pa e laga bo casa of bo pareja na pas des nos maybe sa e by side ta abo como ba misa den calidad de esposa of pareja legal ta okay pa bo bye anto bye exigir e by side de mira pa e no pasa ba ni bo casa mas e por favor kibra e relasyon laga misa ki bo ta pensa anto jis no stay back después de e corte comercial aqui, então vou começar, não vai nunca vinda, mas um beck não sei de um bom programa Vida. Bota escuchando How Radio, caminho da Cristo da Senhor. Minha por! Llama Tropical Best Eliminated Pami! Porque parei
é fiesta de mocas de cacalac e comhein e é furminga que come turbo comida, não se trata tanto exterior como interior de mocas para prevenir bestia bem fiesta de mocas. Llámanos na 512-8290 e inspeção nos tajas e é grátis. Tropical Pest Eliminator. We keep pest away. Si boca de una persona un regalo hopi especial para cualquier ocasión, nos de Chanel das Flower and Gift Shop te ofrece diferente arreglo de flor, manera, corsage, fruit bouquet, fruitman y hopi más. Nos está situada en Winston Churchill Way 665A. Llama a Chanel das Flower and Gift Shop na 868-8165 o 561-4943. Miu, que pasa? Ueni, kwami, love to heavenly juice. No worry, mi sa quanto bo gusta bo heavenly juice. Wak bom patrasting te shudem. Fiu, avor mi tamirana. Avor mi no sa kwami kis. Parchita, coco, lamunji, fruit punch, tamarai, af anasa. Tur juice ta dushi. Pa e juice ko po refresca e 100% fresco pri mi, llama 698-6888 Heavenly Taste. Amiguito nang, atención! Nos tem um programa especial, Pablo. Yes! Passa uma inta duche junto conosco. Todo dia sabra, dia sur de manhã. Na Hall Radio, nos tem música, juega nang, cuenta, cóctel de informação e hopi mais. Corda, escuta o meu programa favorito. Cóctel infantil, especial, Pablo. Radio 90.9 FM. Yes, oye, tú también te comisando en Mike, no mute, pero bueno. Nos back de programa Vida, nos está muy agradecido con Félix, con la dona, su entrevista, conta algo que agora funcionante, algo que vergonzoso, algo que duro para un gente. Entonces, está contento de entender que ella, no solo ella promete cosas, que ella piensa que la reconcilia con Dios. Después, si tú reconcilias con la paz, la reconcilia con Dios, entonces, espero que te siga los consejos de, pues, más que está un par de años a pasar de Torpe y de Lenda con Charlotte, perdón, para sobre, también te quiere cada un perdón te ayuda para un gente por move on más mío. Entonces, aunque me que pensaba que no está solamente el perdón y que te supose que tiene para move on. Pero nos vamos a acordar y preguntarte ahora, la vamos aquí para pensar, Mr. Bota bom para bobai, vexeca y para bobai atender que vais a ir, expliqué que es que da leu. Nosotros vamos a pedir un drahasi mamos ainda, no nos vamos a pedir ya tampoco, porque se subió absolutamente que no. Pero nos vamos aquí con nuestro oyente en la visa, Eva Kaken. Maui avisa, pobre Charlotte, un broken heart. Passou e Félix está tá em do ar, sim, Félix estava tá roupa, roupa brua, ando tá pensei, aquele ato nos vai raciliar, para nos pode dar algum tempo, design tá visa, a warm a cop, e menino tava tá queixo caçar, mas, e tá com tá culpa e medo de vergonha, e la ranha, tá queda com e caçar. Então, Sarai, tá visa com yes, verdad, então design da visa of gewoon en augusto compromisso passou ora linda também o e que tá começar exigir e tá bula for e tá estranho sim e tá visa é menino tá para seguro o e que tá casa essa é a minha conclusão e la casa para vista de gente para sobre ela visa já passar com sua casa tá para bom muito mulher pero não tá para yene e estava a fault, e não me será casa sem estar seguro. Exatamente, exatamente. Mal essa pista. Madeline também disse, Félix, Félix. E mal essa pista, Félix, tem que mudar, vai piba, tem punch work, senão não terá compaixão com Félix, ela arrepende, ainda não. Então, Susi também disse, uau, testemunho deep. Então,
Dizayn te visa eba shipa den eita Dios mester yene. Verdad. Y Dios lo guiaba pa mostrar buta quinta es un correcto pa bosnan junto complementar otro. Verdad, verdad. Otra vez te visa yes. Anto, nos ting un pari reaction mas via di nos app. Germain te visa, tocante di si, ta ok pa bobay. Atende ku ebay site no nota ok Germain abisa no akna sampo abisa no mi nota hanya botin ku bay cerca e hende e hende ku botin ku papi ku neta bo pareja of por bisa e hende ku e menir ta kasa of por bisa e hende ku e menir ta kasa no ami mi opinion shonanta bota atende ku bo kasa e hende e notin e not debe bu nada e notin un compromiso ku ne e notin relacion ku ne unless que tomo amiga, pero si tomo otro tema trove, pero bueno, tengo que atender con el gente, porque si boca sa, entonces, si boca sa, que está cubo, y que está cubo, y también hace todo lo por todo, pata junto cubo. Si él nota que está cubo, bota mire, le doy de la, y na fe, su conducta, bota mire, que está un tique aquí, un tique allá, ya, está by counseling, pa by muma, entonces, bosa acaba con el gente, nota comete, entonces, a mí te pisa pa bota, para mí es muy importante que si vos tenés una pareja, vos tenés pareja. No es ideal para vos, no tan bueno para vos que es buen matrimonio, sino es ideal para vos que es buen pareja. Nos van a pasar algún tip que si vos confías que es importante para vos recuperar. Entonces, tengo que pensar que estudio en la muestra que dura 2 años, seguro 1 año y medio para 2 años. Para un gente recuperar de infidelidad. Ora com gente guardo ganhar e ta quebra assina tanto na sua autoestima, pensamento na de minuta serve, minuta bom suficiente, que co ami tem que outro não tem, ta me afaia tudo assim ta bini. Anto ta dura 2 anos para reconciliação e, pero quando pensa, é confiança ta dura mais para por chegar na esse. Anto me também na algum ponto o nota é que não sou mestre team, mas é que não seguro mestre team. Mas eu penso que no primeiro lugar, se você está tá a cometer infidelidade, é prometo coisa que o mestre passa, que se você quer reconciliar, tanto que você casar, ou que a pessoa mesmo, é infidelidade, mestre stop. Mas se você quer reconciliar com você casar, ou é infidelidade, mestre stop. Se você duda, é importante para que tu stop por duas relações. Bueno, por qué da con tus dos relaciones, qué da con contacto, anto find yourself o find out quién boqueta con él. Paso, es cita, si vos pido lo, si vos te yo cita, ok, pa vos bien busca boyuna, pa vos papi con boyuna, pero toma un seguro 2-3 luna, camina en distancia, anto bota purba, trariba un mes, derecha, reconciliar con Dios, anto pa vos por sa, ok, quién me qué. Paso, es cita, vos bien importante, quién boque. Ando si bota bisa no mi nota stima mi casa pero mi ta valora e come ti bisa e mi ta valora matrimonio ando bota bai tra consciente palanta e amor back de boca sa pero ta erlexita ta no sea on erlex no ganha papi è verdad hope importante es promecos potinku e infidelidad mister stop potinku bai drecha bo relacion na primeiro lugar ku Dios. De dos, o mestre está totalmente honesto, mas que está fazendo e rende dolor para sobrar desonestidade, está causando muito mais dolor com honestidade. Importante para você tomar responsabilidade de você falha ou não. Então, isso aqui está conta para todas as bandas. Para sobrar, por exemplo, Charlotte também, então, visto que a Charlotte sua falta com o Félix estava tá infiel, mas Charlotte também estava até um momento que, em vez de que ela sostenesse sua casa, ela estava tá insegura, então ela vai me criticar sua casa mais tanto. Então, é por alguma outra maneira, de modo que é por ajuda sua casa. Então, isso é importante para você sostener sua pareja. Então, é importante para você aceitar esse também, aceitar sua parte de responsabilidade. Acorda com confiança, mas se guarda reconstruir. Vou ter que imaginar que agora a infidelidade passa, tá? A maneira que você baixa como você disse, baixa um casa bom. Então, agora vou ter que prometer que vai reconstruir, vou ter que limpar, tudo é bloco, cimento, xuxa, vou ter que roubar para mim. Então, tique-tique, começa a construir de a boa e arriba.
Entonces, esta es muy importante para sobra. No piensa que an, no está, va a pedir por todo. Acaba, pan sigue, y cosa sigue. No, y no te va a seguir, porque tiene así tanto pensamiento negativo, así tanto dolor, así tanto hurt. Cada situación te trae un dolor, te trae un pensamiento negativo. Está algo conscientemente me hace traer y bache. Es importante también, para manera no se piensa hoy, para atender con el problema que está en la raíz de la traición. De todas las bandas, todas las parejas. Félix tiene una necesidad que no aguarda cumplir. Charlotte también. Nos tengo un papi arriba de escena, entonces nos tengo que atender con él. Súper importante para nos poder atender con el problema que está ahí. El matrimonio está frío, el matrimonio está ok. Félix tiene su matrimonio según un 5 y medio de 6, en el primer día. Un matrimonio no, bueno, puede estar casando, puede tener un matrimonio un 6, un matrimonio me está un 9, un 8, aceptable. Por dar 10, no está, pero en mes está muy cerca de un 9, entonces en otra cena, traje arriba che. Entonces, me sentí perdón, o me sentí perdonar. Entonces, me avisa que en el momento que va a escoger, que va a avisa, que va a perdonar, no queda bien para cada vez o reclamo. Toma un periodo que a mí me queda así pregunta, pasó, ¿qué cosa me está doyendo la gente? Me hace pregunta, me dice aquí como está siente, me expresaba dolor, escucha otro turno, siente más que con duro, está, pero ahora me pasa el periodo la que atrás, no queda bien bien arriba en mi cosa. Entonces, pensé que es importante, tuvo que estar de nuevo, para por la que cosa atrás, entonces, va adelante. Y reconciliación está posible, pero no está posible si tú rende así computa. Oyente, masha, danke pa escuchanos, masha danke pa vosan comentario na, taba to un placer pa mi te atrobe junto cubo, o me sa take care, queda safe, y otro se mancha viara mi te atrobe pa otro programa interesantísimo, de un buen programa vida, aquí na Hall Radio 90.9, me taba con otra semana, ayo! Concos, ok, aquí con Christine Kloster, rostro, pero sintonizando How Radio 90.9 FM.